Americana Série 5. Vídeo rapidinho aqui só pra mostrar pra os mais novatos. Tem onde a trava de abrir o capô. Na porta do motorista aqui, ó. Só chegar aqui, puxar a trava e abrir, ó. Tem muitos novatos aí que às vezes fica procurando onde a trava de abrir o capô é aqui, ó. Na porta do motorista, ó.